A diminuição dramática da população de abelhas nos últimos 15 anos ameaça a produção de alimentos e o equilíbrio dos ecossistemas. Um terço do que comemos não existiria se elas desaparecessem, já que 80% das plantas com flores são polinizadas por abelhas, além de borboletas. Desde 2007, a taxa de mortalidade das abelhas domésticas durante o inverno passou para entre 10% e 30% ao ano em alguns países, chegando a 40% na Bélgica e na Suécia. As principais causas são pesticidas, parasitas e a redução da variedade de plantas com flores. Especialistas também apontam a ampliação das monoculturas, que reduzem a diversidade da flora e afetam a nutrição das abelhas e seu sistema imunológico. No verão, as abelhas vivem algumas semanas. No inverno, vivem vários meses. A abelha rainha vive de 1 a 5 anos. Para produzir 1 quilo de mel, as abelhas visitam milhões de flores. Elas usam feromônios e sinais vibratórios para se comunicar. Cientistas também estudam seu olfato apurado, que poderia ser usado para detectar explosivos ou drogas.